Vê se faz isso direito, cara. Carga verificada. Obrigado. Central não abrigava só o QG da Bridges. Era também a sede do movimento reconstrucionista. Se a presidente não tivesse pedido tratamento especial, ela nunca teria ido embora. E sem isso, nós também não teríamos. Disse como usar as algemas? Use para conseguir encontrar o incinerador. Sam, acho que... Chegar no incinerador. Se movimente muito... Para esse pedido, a gente também te forneceu várias sugestões de rotas. Mas no fim das contas, é você que decide... Preciso lembrar, mas cada minuto conta ao transportar corpos para o descarte. 48 horas depois da parada cardíaca, eles necrosam e viram uma EP novinha para infernizar as nossas vidas. Ah, não. Desculpa.
Que merda! Foi quase. Presidente Strand era o símbolo do reconstrucionismo americano. Mesmo com o país destruído e o povo espalhado aos quatro ventos, ela nunca deixou de acreditar na reunião. As pessoas tinham esperança na recuperação da América porque elas acreditavam nela. Nós acreditamos na reconstrução deste país. A América resiste. Ao lado do espírito imortal da Bridget,